amores, tudo bem com vocês? Boa tarde. Feliz São João para vocês, aonde quer que vocês estejam, em cada cantinho do mundo. Feliz São João. Hoje aqui é véspera de São João. Não sei se onde vocês moram comemora o São João hoje, de hoje para amanhã no caso, ou em julho. Tem muitos lugares que comemoram em julho, tem outros lugares que nem tem, né? Acho que fora do Brasil nem tem. Gente, isso aqui, como alguns de vocês conhecem, é o genipapo. Ixi, peguei o mais feio, peraí. Nem tudo na vida é perfeito mesmo. Genipapo é a fruta típica da região, ou é a fruta típica do São João, aqui na Bahia, pelo menos, né? Aqui na Bahia existem muitos pés de genipapo. Eu aqui eu não tenho. Tenho pequeno, a gente plantou, mas ainda não tá... Tem gente, ó, faz isso. Tem gente que faz o licor há 3 meses antes do São João, que é pra hoje tá já bom de beber. Ele fica bem corado, bem marronzinho, a calda, né, o suco. Aí hoje já tá bom de beber. Só que a gente aqui, eu, no caso, não tinha genipapo. E aí, só consegui genipapo hoje, que o Cunê trouxe pra mim. Cunê, meu amigo, Cunê. Que ele fica aqui no sítio quando a gente sai. Ele trouxe pra mim. O genipapo é isso aqui. Dentro do genipapo tem um cheiro gostoso. O doce disso aqui é maravilhoso. O doce e o suco. E dizem que é muito bom pra anemia. Aí dentro tem essa semente do genipapo. Tá vendo, gente? Aí o que eu fiz? Eu descasquei ele todinho. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Aí, ó, descasquei. Eu tenho bastante ali ainda que eu vou fazer. Mas essa daqui eu vou fazer cru. Esse aqui eu vou fazer cru. Cadê? Aqui. Vou fazer cru. E eu vou fazer a metade cozido. Eu vou cozinhar e vou tirar o suco pra poder fazer. Aí eu peguei essa garrafinha aqui. Tá bem limpinha. Aí eu vou colocar aqui dentro os pedacinhos. Eu já lavei, já cortei, já tirei a semente. Cru fica maravilhoso. Eu gosto mais cru do que ele cozido. Muita gente faz cozido. Cozinha ele normal, depois vai, espreme, tira todo o suco dele, que a gente chama calda. E põe água que boi não bebe. E um pouco de açúcar pra beber. Aí eu vou colocar aqui, fazer meu licor aqui. Não sei se vai dar pra beber hoje, mas eu vou fazer. Gente, São João pra mim é uma época que eu gosto muito. Mas eu gosto quando a minha casa tá cheia. Ano passado mesmo, eu fiquei tão feliz. Minha casa tava muito cheia, muito cheia. Família, amigos que eu gosto. E tava muito cheia a minha casa. Então a gente fez canjica, mungunzá, milho verde cozido, bolo de milho. Tudo que você imaginar da época do São João, a gente fez. Já esse ano, eu tô sem ninguém aqui em casa. Então, eu não vou fazer coisas pra poder só eu e Tico comer. E a gente nem come tanto assim. E perder e jogar fora. Então, não vou fazer nada. Não vou fazer nada. Talvez de noite a gente vá lá na casa de Tati. Talvez, porque tem que pegar a pista. E tomando um licorzinho, não sei. Então, talvez a gente vá lá também. Eu não sei se a gente vai ou não. Eu coloquei essa quantidade aqui, mas eu vou colocar mais. Eu vou descascar aqui e volto pra falar com vocês. Não, deixa eu terminar aqui. Tô descascando aqui. Aí, gente, eu tiro essa semente, ó. E junto com a semente tem uma... Aqui, ó. Vai junto. Ela tem uma casquinha. Antes que vocês perguntem, o Lorenzo foi em Nilo Peçanha com o pai dele e com o Nê comprar umas coisas que ele esqueceu de comprar. Óleo do motor, essas coisas. Aí ele foi lá comprar. Aí foi Tico, Cunê e Lorenzo. E eu tô aqui sozinha. Até daqui a pouco, é pertinho. Aí... Foi mesmo que eu tava falando, meu Deus. Sim.
Aí eu não sei se a gente vai ou não, porque pega a pista pra ir pra casa de Tati. Aí talvez a gente fique aqui em casa mesmo. Não sei. Minha mãe me ligou já, chamou pra ir pra lá pra casa dela, mas pra casa de minha mãe é muito longe. Eu tenho que sair daqui, passar em Valença, tem que ter dinheiro pra gasolina. E eu sempre, quando eu vou pra lá, eu tenho que levar alguma coisa. Nem que seja uma bebida, né, que a gente gosta. Alguma coisa eu tenho que levar. Uma carninha pro churrasco, alguma coisa. E aí, é muito longe, aí tem que ter dinheiro pra gasolina, pra tudo. Eu já vim de lá essa semana. Eu disse a ela que eu acho que eu não vou, não. E é isso, gente. Aí eu tô colocando mais aqui. Mais de empapo. Os garotos já chegaram. Vocês vão ver os garotos chegando. Os homens grandes. Chegou aí agora. Oi. Se vocês me perguntassem se eu tenho medo de ficar aqui sozinha, eu não tenho medo não, já tô acostumada. Sim que é perto da pista, da estrada, mas não tenho medo não. Aqui, graças a Deus. Saúde! Misericórdia! Uísque! É o quê, tio? Lourenço, cadê você quando eu tô lhe vendo? Aonde? Cagão. Cagão. Que é isso? Coisa gelada. Lourenço, vem aqui, ó. Gente, Tico chegou aqui agora e vai colocar a água que boi não bebe. Que ele que sabe o tanto. Não sei não. Eu vou botar minha água. Não, pai, isso aqui é água que o boi não bebe. Eu quero cá, mãe. Tá caindo, mãe. Tá caindo? Tá caindo. Couve quase 1,5 litro. Opa, caiu, mãe. Vai botar açúcar? Ou não? Deixa assim. Bota. Aí, gente, então tá bom aqui. Aí, agora a gente vai colocar açúcar, um pouquinho Não. de açúcar. E pronto. Não sei se vai estar bom pra beber hoje, né? Presta pra beber hoje. Já? Uhum. Tem água? Oi? Tem água, mãe? Água que boi não bebe. Mãe, eu não bebo? É. Quero beber, mãe. Deus é mais. Se o boi não pode beber, você que pode? Mãe. Não. Isso não é água não, pai. Água não? Não, É? não. Acho que É não. uma coisa que papai e mamãe bebem. O que é? É cachaça. É uma coisa que Lourenço não pode beber. O que é? Cachaça, mãe. Isso. Não pode, né, amor? Eu quero beber, mãe. Um gole, mãe. Deus é mais. Quero beber um gole, mãe. Não pode não, meu amor. Eu quero, mãe, beber um gole. Não pode não, filho. Eu quero comer um gole. Um gole de água, quer? Aqui, mãe. Dessa daí não pode não, que isso aí não pode. Isso aí é só mamãe e papai que pode. É o que só mamãe e papai pode? Olha a birra. Olha pra isso. Olha o pensamento, tá logo ali do lado, viu o pensamento? Ó o pessoal, vai brigar com vocês. Ó pra cima aí, ó pra aí. Ixi, o pessoal vai brigar com o Lourinho. Vai brigar não. Vai sim. Que isso, mãe? Genipapo. Vou me alimentar, mãe. Quer experimentar? Sim. Eu dou. Como é? Aí, papo, mãe. Mastiga, come
aí pro pessoal ver. Eu quero esse aqui, mãe. Sim. Come aí pro pessoal ver. Mostra aí pro pessoal como é que come genipapo. A cachaça? Hã? Não, isso não é cachaça, não. É genipapo. A cachaça? Ali é cachaça. Come olhando pro pessoal ver. Come olhando pra ele. É gostoso? É? Come que é bom pra anemia. Isso aqui me meta. Hã? Não me meta. Eu não quero não, obrigada. Você tá me meta. Deus é mais, eu não tô em anemia não. É bom, mãe. É gostoso. Come. Mas aí na pia, filho. Sim. Peraí, que eu vou botar na vasilhinha pra você. Aqui. Linha. Uhum. A de linha. Ué, cuidado, neném. Bota aqui. Tchau. Olha. Olha. Gente, já fiz o licor. Eu fiz esse litro. Fiz esse litro. E esse litro. Fiz, no caso, 2, 4, 5,5, 7 litros de licor. Aí agora, vou botar aqui embaixo da pia, pra poder ele curar. Quem quiser beber, beberás. E é isso, pessoal. Agora eu vou limpar aqui a baguncinha. E é isso. Amores, finalzinho de tarde. A tarde chegou por aqui. O sol tá se pondo. Tem uma pessoa ali. E a gente já fez nossa fogueirinha. Mas não vamos queimar ela hoje. Por que não vamos queimar ela hoje? Porque além da gente não vai ficar aqui em casa, a gente vai ali. E também a gente queimou logo, tá queimando aqui uns pedacinhos de pau. Aí já tem um fogo, né? Então, a gente vai deixar a fogueira para queimar qualquer diazinho desse. Quando chegar alguém. Essa semana aqui a gente vai queimar. Esse fogo aqui. Esse fogo que a gente fez. Aí eu vou mostrar aqui a mesa. O Tico lixou todinha a mesa. Olha pra isso. Que linda que ficou. Olha os detalhes. Aí a gente tava varrendo ela aí. Fogão, já tem lenha debaixo. Lorenzo ajudou, gente, aqui. Lorenzo ajudou. A gente também já botou fogo aqui pra poder ele endurecer. E... Peraí que eu vou mostrar a outra fogueira pra vocês agora. Gente, toda a época de São João, a gente faz a fogueira, aí a gente amarra também os milhos no ramo. Eu não sei explicar por que tem que ter o ramo, meu avô que sabia, mas ele já se foi. E aí, mas sei que a fogueira de São João tem que ter ramo e tem que ter essa árvore aqui. Porque essa árvore, quando tá queimando, aí ela estrala. É como se fosse um fogo de São João mesmo. Um fogo de artifício. E começa a estralar. Aí a gente tem feito aqui, ó. Porque a pessoa que quer comer o milho, já sai pegar aqui e assar na fogueira. Aí, quem tem laranja também, pode colocar laranja. Quem não tem, coloca só o milho. Aí cozinha amendoim. O milho já tá aqui. Tem milho cozido. E é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Beijo. Curtam bastante. Deixa o like se puder. Compartilhe também se vocês puderem para me ajudar. E fiquem todos com Deus. Tenham um ótimo São João, todo mundo. Tchau.